Aí pega com a Ninja e a MT-03 do carro do original. Tá ali firme e forte. Eu fiquei na frente aí. Kawasaki Ninja versus duas MT-03, uma original e outra com G-Escape. A com G-Escape é a minha, a original é do Cadu. Kawasaki ficou para trás. Atrapalharam o nosso pega, caramba. De sair todo mundo junto. Vamos lá, Cadu. Vamos para mais uma acelerada aqui. Com essa energia aqui, eu tenho pontas para acertar com essa energia. Eu vou te alcançar, Ninjinha. Eu tô chegando em você, minha querida. Passei a energia. Ela continua na cola. Preciso me distanciar dela. Ah, moleque.
Aqui é MT-03, meu brother. Pega louco, velho. Pega top demais. Pegada insana. Ligia, tá ficando pra trás. Meu braço tá doendo, caramba. Tá entrando vento do caramba aqui na blusa. Vento do caramba. A ninjinha me passou, mas eu vou buscar ela. A MT-03 do Cadu ficou pra trás. Já tá aqui do lado, firme e forte.
Ah, ninjinha, sua carenada, filha da mãe. Top, top, top. Deu ninjinha dessa vez, ficou muito parelho. Vamos deixar as motos respirar um pouco. Foi top, hein? Foi da hora, mano. Foi, mano. Pô, nas retas, pô, vai ficar frente, mano. Só pega descida e reta, você vai embora. Mas foi muito da hora, velho. Nós ficou muito parelho. Mas, ó, eu vou te contar, hein? Deu? O Cadu ficou lá pra trás. Está para esperar, galera. É, galera. Tudo registrando, beleza. Nossa, foi insano o bagulho, mano. Da hora demais, velho.